Alexiona, professor Alexiona, se hoje eu trago você na correção do PET 3, 2021, quarto ano, português, semana 2, né? Mas antes de começar a correção, né? Se inscreve no canal, quartão, estamos chegando a 300k, né? Vamos chegar juntos lá, né? E o botão não vai te morder. Deixa super like maroto no vídeo, compartilha o vídeo todo mundo no quartão, né? Ativa o sininho, né? Que só aqui tem correção de PET, todas as semanas e matérias, segunda avaliação trimestral, tudo aqui no canal, né? Bora, grande dica 10, vem comigo. Semana 2, unidade temática, leitura, né? Tema, uso de pronomes e a coesão textual. Dá uma lida no petzinho, já leu? Leia o texto a seguir, né? Como funcionam os detergentes biodegradáveis? Entenda porque esses produtos são menos poluentes do que os tradicionais. Então, leia no pet, né? 2. No trecho, o que fazemos para limpar? O pronome destacado substitui. Que palavra no texto? Volte ao texto e verifique. Então, panela, besão, né? 3. O pronome nesse, em. O detergente é bastante eficaz nesse tipo de limpeza? Refere-se aqui limpeza. Limpeza de gordura na louça, né? 4. O pronome destacado. Assim, ele consegue misturar o óleo na água. Evita a repetição de qual palavra? Detergente, né? 5. E se não usássemos o pronome ele, deixando o nome do produto já usado anteriormente? Como ficaria a frase? Registre na linha abaixo. Assim, o detergente consegue misturar o óleo na água, removendo a gordura e limpando a nossa louça, né? 6. Entre os pronomes destacados, quais são aqueles que a espécie der de posse? Volte ao texto para recordar, né? Então, nenhum deles, né? Então, a resposta vai ser o desão. 7. No trecho, as substâncias biodegradáveis são aquelas que as bactérias e micro-organismos conseguem comer e assim decompor. O pronome destacado evita repetição e substitui uma palavra. Que palavra é essa? A substância, né? Agora, aí embaixo, aí, ó. A classificação do pronome aquelas é de, né? Pronome demonstrativo. 8. Após ler o texto, registre na linha abaixo quais benefícios para a natureza e para o ser humano os produtos biodegradáveis proporcionam. Eles poluem menos da natureza, né? Pois se decompõem, não sendo tóxicos. Poluindo menos a natureza, eles ajudam tanto o ser humano como outros animais. Então é isso, né, gente? Uma sinal de correção de parte 3. 2021, né? Quarto ano, semana 2 de português, hein? Garantiu que é 10ão? Bora com a gente também matemática, né? Ciência, geografia, já tudo aí no playlist, educação física, vai lá na sua correção, que o professor sempre salva a pele de vocês, hein? Petzinho vale 9. E aí, quartão, já ligou pro Kawaii? O professor tá produzindo conteúdo lá também de pet, hein? Bora lá pro Kawaii e usa o código professor, Kawaii 4733-49087, bons estudos.